Deixa o like, se inscreve no canal, Fiel, bora na verdade. É nóis, moçada! Bora, Fiel! Bora, já vem da roça, né? É, ajuda a puxar aí, rapaz. Sei lá, não dá pra ir não, né? Passa não, não fica lá. Bora, família, se inscreve no canal, Fiel, bora na verdade. Deixa o seu like, compartilhe. Ajuda nós aí. Chegou mais um pra ajudar nós aí. Não tem nada pra ter falado, não tem nada pra ter falado.
direto para nossa altura, mas agora é adrenalina. Total, assim eu tô vindo, ó, o caminho da minha roda, hein, cara? Ó, vira pra roda, vou ver. É louca.